Ouais. Constant de son amis. Recovery spell, word of revival e pote. Eu acho que o Daphne me curou, não curou? Eu gravei, hein? Tá gravado esse aí. Agora? Tô. Eu acho que eles mudaram alguma coisa. Não, sem staff. Eu uso o Mace de Infinite Shard. Ah. Cadê você? Eu não te mato nem com a build de ataque. O papão é bom mesmo. É um dos poucos templários que eu tenho dificuldade de matar.
Olha. Hã? 55. Quem? O Drogs? Templar Asmo? Quem terminou estunando ganhou, hein? Ah, não acredito.
Ah, que é isso? I'm so cute.